usa a goteira para controle do bruxismo e ainda não marcou a sua consulta de controlo? O meu nome é Joana Pereira, sou médica dentista dedicada à disfunção temporomandibular, dor orofacial, bruxismo e medicina dentária do sono e estou aqui para lhe falar da importância da consulta de controlo da goteira. A periodicidade das consultas de controlo é essencial para a resolução e manutenção do seu estado clínico e para a observação e, se necessário, ajuste da sua goteira oclusal. Se em 2025 ainda não nos visitou, marque já a sua consulta de controlo.